dia, boa semana a todos. E mais uma vez eu queria começar essa semana agradecendo a Deus, né, pela vida, agradecendo a Deus pelo ar que nós respiramos, agradecendo a Deus pela criação, agradecendo a Deus pelo sol que ilumina, né, nossas manhãs, agradecendo a Deus pelas estrelas e pela lua à noite que embelezam, né, o nosso céu. E eu queria ler um texto para vocês, que é um texto que tem falado assim há muito tempo comigo e que eu tenho tido grandes experiências, né? Que é sobre a graça. A graça, maravilhosa graça do nosso Deus. E o texto está em Efésios, capítulo 2, versículo 8. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isso não vem de vós, mas é dom de Deus. Aleluia. Pela graça nós somos salvos. Isso não vem de nós. Nós não temos nenhum poder para nos salvar. Nós não temos nenhum poder nosso que provém de nós mesmos para nos arrepender e para ter o nosso caminho mudado. Pelo contrário, muitas vezes, se a gente sondar o mais profundo do nosso interior, as nossas atitudes não são atitudes e sentimentos de graça, né? A gente vive muito por merecimento. Então, a gente é amigo de quem merece a nossa confiança. Nós gostamos mais de quem merece esse nosso amor. A gente costuma ter a mão estendida mais para quem merece. Enfim, né? E assim por diante. Normalmente a gente é gentil com quem merece a nossa gentileza, com quem às vezes não merece, e as pessoas às vezes ou agem com grosseria ou preferem ignorar, né? Esse é o ser humano com a semente do pecado, né? Aquela criatura que foi estragada pelo pecado desde o Éden. Mas a graça de Deus, que é esse favor que a gente não consegue, a mente humana não consegue captar, por essa graça, esse favor imerecido, se fez em meu lugar, um inocente em meu lugar. E por causa dessa graça, desse amor e desse favor que eu não merecia, hoje nós somos salvos, hoje nós somos transformados, hoje nós somos uma nova criatura, hoje nós temos acesso ao Pai, hoje nós temos acesso ao amor de Deus em nossas vidas e sentir esse amor e compreender desse amor. E hoje nós temos acesso a algo que nós precisamos aplicar cada vez mais e mais, que é compartilhar dessa graça ao nosso próximo, aqueles que não merecem o nosso amor, aqueles que não merecem a nossa gentileza, aqueles que não merecem a nossa mão estendida, aqueles que não merecem compartilhar da graça, compartilhar desse perdão que nós recebemos com aqueles que não merecem o nosso perdão. Muitas vezes a gente guarda coisas no nosso coração não resolvidas. Nós não perguntamos, nós não procuramos saber o outro lado que pensa e a gente cria uma casca dura que nos torna duros futuramente. Então, eu queria aconselhar você a experimentar da graça de Deus e saber que a graça que o Senhor proporciona para nós não é só para nós, é para que a gente possa receber e compartilhar. Da mesma forma que eu recebo a graça de Deus na minha vida sem merecer, eu compartilho dessa graça com o meu próximo que não mereça. Porque nós não temos o poder de nos salvar, nós não temos o poder de decidir seguir Jesus. Se a gente falar, ah, eu decidi, agora eu vou seguir Jesus, não foi você, isso não vem de você. Foi o Senhor trabalhando na sua vida, é o Espírito de Deus te conduzindo a um caminho que Deus tem preparado para você. Nós somos salvos pela graça, isso não vem de nós. Que pela fé você possa experimentar dessa graça maravilhosa, ser coberto desse amor, desse perdão que nós não merecemos e que nós possamos escolher perdoar aqueles que não merecem o nosso perdão, segundo a nossa consciência.
que a gente possa ser como o Senhor tem nos ensinado e compartilhar da mesma graça que Ele tem compartilhado na nossa vida. Eu tenho pedido muito ao Senhor para me ajudar em momentos difíceis, porque tem coisas que é fácil você falar quando está tudo bem, mas é no momento da adversidade que a gente reconhece até que ponto a gente tem permitido, nos permitido sermos generosos, perdoarmos e sermos graciosos. Que a gente possa entender que ser gracioso é agir com graça e sem condições, porque foi incondicional o amor de Deus por nós. Não importa se você pensa, eu era um pecador moral, eu não pecava tanto assim, eu não cometi grandes erros na minha vida. Todos nós estávamos condenados e por causa da graça e do amor do Senhor nós temos hoje acesso ao Pai. É uma experiência maravilhosa e eu quero dizer para você que quando a gente compartilha dessa graça com o nosso próximo, a gente consegue entender a imensidão daquilo que Deus fez por nós. Que Deus te abençoe, tenha uma semana abençoada e coloque em prática, nesses 7 dias que você tem aí até a próxima semana, haja com graça. Tenho certeza que você vai ter a sua vida edificada. Deus abençoe. Tchau!